Fala aí, senhores. Vamos começando mais um patrulhamento. Boa semana a todos, boa segunda-feira para todo mundo. GRR, Grupo de Resposta Rápida da Polícia Rodoviária Federal. A gente vai começar a semana trabalhando com a PRF. Vamos dar uma olhada aqui nessa. Esse mercado aqui, que aqui sempre tem. Aquele maluco atravessando a rua no meio da rua ali. No meio da rodovia, mano. Fala, senhores. Polícia Rodoviária Federal. Daqui a pouco eu vou estar mostrando pra vocês o nosso novo fardamento que a gente vai estar trabalhando aqui no canal. Fardamento novinho em folha. Aquele cara vai morrer. Acho que aquele maluco tá indo ali, irmão. Cara correndo no meio da rua, mano. Tem alguma coisa errada. Acho que esse maluco vai, cara. O cara tá a pé no meio da rodovia. Tem um caminhão parado ali na BR, ó. No acostamento. Parou atrás do caminhão. Opa, quase que ele foi atropelado, irmão. Olha, ele entrou dentro da cab... Uai. Ele entrou dentro do caminhão. Opa, opa, opa. Tem treta. Tem treta acontecendo aí, irmão. Tem treta acontecendo. Fala, senhores. Trail Blazer 2022. Polícia Rodoviária Federal. Trail Blazer linda. Tava caindo uma chuva, como vocês viram. Estamos iniciando a semana, se Deus quiser. Que Deus ilumine a vida de todos vocês aí. Segunda-feira, se você estiver assistindo o dia no horário certo. Estamos trabalhando com a GRR, fardamentos novos hoje. Vamos ver pra onde que esse caminhão tá indo, irmão. Vamos seguir o caminhão aqui, primeiro. Vamos ver o que que tá rolando. Eu esqueci, o tempo tá travado no meio-dia. Vou tirar depois. Tá trabalhando eu, um parceiro e um pastor alemão da PRF. Agora descobri o que que esse cara tava fazendo no meio da rua correndo. Um caminhão grande de carga. Eu vou aproximar um pouco. Interessante a gente ver pra onde que esse cara vai, né? Ele vai pra algum lugar com esse caminhão, irmão. Ninguém tá com pressa. A semana tá só começando. Descobrir pra onde que esse cidadão tá indo com esse caminhão. Aí tem treta. Troco de nome se não tiver treta aí. Ele tá indo pra direita. Ele deu uma reduzida. É um caminhão de frios, não sei. Seguir esse cara que aí tem treta, irmão. Ou se a gente vê que ele tá indo pra algum lugar meio complicado, a gente. Se a gente vê que ele vai demorar muito, a gente aborda ele. Mas nesse mato tem cachorro, pode acreditar. Bom, eu acho que ele ainda não viu a viatura, porque senão acho que ele, se ele tivesse devendo alguma coisa, acho que ele já tinha acelerado, né? Vamos descobrir isso daqui a pouco. À esquerda. Onde que esse cara vai, irmão? Foda que eu cheguei um pouco mais perto. A carreta tá sem emplacamento atrás. Não quero aproximar muito. Agora não tem como. Agora ele já viu a barca. Olha, deu uma acelerada ali atrás da van. Não tem emplacamento, né? Ó, a carreta tá sem emplacamento atrás. Já tá com uma irregularidade aqui, ó. Ele tá indo pra favela ali, em sentido favela. Não tem como checar o emplacamento. Ele tá sem placa atrás, tem que esperar mais um pouco. Se ele virar aqui à direita,
A gente encosta ele aqui no acostamento aqui da avenida aqui, ó. Tem uma avenida principal. Olha, vai virar à direita. Opa, entrou favela. Agora não sei se ele tá com aquela caminhonete. Cara, esse cara tá indo pra um lugar muito errado, irmão. Aqui não é rota desses caminhões. Até porque aqui não é uma área muito segura de passar caminhão grande com carga. Será que ele tá com a caminhonete, cara? Opa, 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 ele virou à esquerda aqui na viela, ó. Entrou aqui na viela. Desembarca, rapaziada. Os caras estão tirando de dentro do sobrado ali, ó. Desce o cachorro, desce, desce, desce aonde? Aonde? Meu Deus, cara, vou ter que tirar essa animação, vou tomar. Lá dentro, lá dentro. Ó, meu cachorro já tá. Cautela. Os caras estão dentro do sobrado, guerreiro. Meu cachorro já foi no vácuo. Tô vendo os caras. Dentro do sobrado, dentro do sobrado. Ó, o cachorro pegou um. Desce, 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 sem graça. Desce, filho! Sai daí, desce! Desce! Cara, não quer. Vai, desce, vambora! Deita no chão! Cara, com roupa de palhaço, peguei! Tomei, tomei, tomei! Da onde, da onde? Peguei. Recarregando. Meu cachorro pegou um cara lá atrás. Vou dar nesse cara logo, esse passageiro. Que se dane, mano. Os caras estão dentro do sobrado. Vou avançar, guerreiro. Vamos avançar, vamos avançar. Tá vendo os caras? Dentro do sobrado. O cachorro pegou um cara lá no fundo. Vou avançar pelo trás do caminhão. Ó, oh, tô vendo. Caiu, nossa. Tomei, tomei de algum lugar. Peguei mais um. Segura, segura. O cachorro tá com um vagabundo lá atrás. Tá com a mão pra cima. Pode ser clickbait. Vou deixar o cachorro ali com ele. Meu parceiro tá vigiando. Tô subindo, tô entrando. Tem um cara caído. Nossa, tem muita droga aqui dentro, irmão. Tem ninguém. Tem mais um, tem mais um, tem mais um. Boa, o cachorro foi no vácuo, é agora.
Nossa senhora! Carregando. Nossa, ainda bem que o cachorro pegou mais um, mano. Tinha mais um verme aqui com máscara de palhaço aqui atrás. Vai, deita no chão. Bora, Zé Ruela, vai. Só deita. Deita logo, filho. Nossa, o que é aquilo ali? Os caras da academia, beleza. Vou pegar aqui e vou gemar. Que é GRR, pai. Respeita. Operação que hoje foi como, irmão? Todo mundo ileso. Cadê? Eu não consigo algemar o cara, mano. Vai. Isso, tá na mão. O cara tá com máscara. Peguei mais um aqui. Fica aí, verme. Cara, acabou a minha munição, mano. Eu tenho que parar com isso, galera. Preciso prestar... Aqui, ó. Acabou a munição de fuzil. Se eu não tivesse de 12, eu tinha só de pistola. Vai, deita. Vambora. Deita aí. Vai, ainda logo, filho. Tá na mão. Só ver se não tem mais nenhum Zé Casinha. Tomei no braço. Beleza. Tá de boa aí, guerreiro? Tá, Neu. Beleza, é isso, vem cá. Valeu, guerreiro, valeu, vamos olhar. Fala, senhores, primeiramente vamos cumprimentar vocês aqui mais uma vez. Que agora que eu consegui cumprimentar vocês. Salve, salve, Old Bob. Estamos começando aquele, né, finalzinho do nosso vídeo aqui. Não deu para cumprimentar vocês direito. Hoje a gente trabalhou com a GRR, nosso novo fardamento. Vou estar mostrando para vocês. Fardamento insano, operação insano. Começamos segunda-feira, aquela chuva monstra. Conseguimos, a gente, caminhão, né, o cara tava correndo na rodovia de uma forma bem estranha. Entrou dentro desse caminhão, ele veio até essa favela. Quando a gente chegou aqui, o pessoal já meteu bala na minha viatura. E olha aí, ó. Com certeza vocês viram que a gente subiu ali, tem bastante droga. Já tinha esse caminhão parado aqui e o cara tava com aquele caminhão. Provavelmente ou ele veio descarregar ou ele veio pegar droga. Vamos revistar esse cara aqui, ó. Fazer uma revista nele aqui primeiro. O cachorro foi essencial, hein, mano. O cachorro ajudou pra caramba. E olha como é que tá ali. Eu coloquei o ali atrás o ícone pra vocês. Receita tarja preta, beleza. A gente tava sem o visorzinho do lado esquerdo, ó. O colete foi pro limbo. Minha vida tá na metade, hein? Quase que a gente vai. Vai, filho, mascaradinho. Vambora. Afasta as pernas aí. Uma pistola calibre 357 com numeração raspada. Outra arma de fogo com ele. Além da que eu peguei com ele, né? Vamos fazer o seguinte. Esses caras eu não vou revistar porque são muitos feridos. Vou chamar uma equipe do ML. Vamos ver se o cachorro... Vamos ver se o cachorro consegue farejar esse... Não deu, mano. No veículo não funcionou. Olha aqui. Caixas de cigarro, ó. Isso aqui são várias caixas com cigarro. A gente... Ó, o ML já tá aí. Que isso, cara? O que aconteceu com o guerreiro aqui do ML, irmão? Tá, vamos fazer o seguinte. Vou entrar só pra gente poder acabar de ver o que tem aqui dentro, ó. Olha o tanto de coisa que tem aqui, mano. Caixas... Ó, prensa pra poder prensar a droga. Isso aqui com certeza é farinha, né? Vocês estão ligados aqui que é branco. Olha a mesinha aqui, ó. Para os caras poderem farmar aqui a droga, empacotar essa porcaria, ó. Deixa eu algemar esse cara aqui logo, tá deitado no chão. Tá morto, tá algemado. Deixa ele algemado aí. Vamos ver aqui a parte de cima. Onde eu vou, o cachorro tá comigo. Irmão, se liga nisso aqui em cima, cara. Olha o laboratório desses caras. Olha o tanto de coca aqui, irmão. Prensa, ó, pra poder prensar a porcaria aqui, ó. E olha aqui, ó, os caras separando, fazendo a mistureira, ó. Maluco é o cara que consome essa porcaria, né, mano? Aí depois morre, não sabe por quê. Olha aí, ó, mais vício, né, mano? Cada um com o seu. Mas olha aí, ó. Olha como é que é feito essas porqueiras, ó. Tá vendo aí? GRR, Grupo de Resposta Rápida da Polícia Rodoviária Federal. Deixa o ML trabalhar. Maços de cigarro, com certeza, contrabando. Já revistamos os dois. Deixa eu dar uma olhada aqui no... Nem vou entrar, mano. Deixa o ML aí. Deixa meu parceiro revistar o caminhão. Ó, primeiramente, mostrar pra vocês hoje. Hoje a gente trabalhou com esse novo fardamento do GRR. Vai estar no comentário, tá? Fardamento novo, exclusivo do Roll. Tá trabalhando com a gente no canal, parceirão meu agora do canal. Vários fardamentos top. Fardamento Elp e Replace, tá? Fardamento ficou insano.
Eu tô mostrando pra vocês aqui só um pouquinho, que são várias coisas que tem, ó. Eu salvei algumas, olha aqui, ó. Isso aqui é com capacete, ó. Olha a diferença, são vários, são uns três coletes diferentes. Olha esse capacete, rapaziada, que louco. Escrito PRF, isso aqui a gente vai trabalhar com helicóptero novo, óculos da Oakley. Olha esse fardamento. Se liga no colete, tá vendo, né? Colete aqui, ó, olha esse outro, ó, com capacete agora. Colete diferente, ó, tem uma mochilinha atrás. Olha os detalhes, rapaziada, os caras estão cada vez mais top, ó. Sem chapéu, esse aqui é só a blusinha da PRF, ó. Olha, olha aquela faquinha, eu tenho uma faca igualzinha àquela ali que ele tá atrás, ó. Igual. Ó, esse aqui, que se liga nesse aqui, galera, com luva, com máscara, chapéuzinho diferente, ó. Se liga, olha esse outro colete da PRF, que louco, galera. Então são várias fardas que a gente vai estar trazendo ao longo dos dias aqui pra vocês. Ó, esse de bonezinho, luvinha preta, colete, tá insano o trabalho do Rô. Agradecer mais uma vez aí pelo atendimento prestado, né? Entregou o fardamento no dia correto, tudo certinho, o cara é brabo. Tem mais um fardamento novinho do Rio de Janeiro saindo do forno pra vocês, que eu vou estar trazendo na série de emergência 24 horas. A gente vai estar trabalhando com os mods de resgate de bombeiro do Rio de Janeiro, tá? Então se liga no que tá vindo aí, muita novidade pra vocês. Beleza, guerreiro, fica tranquilo, pode ficar de boa. Tá machucado não, né? É isso, tranquilidade. E aqui, ó, vou mostrar pra vocês a viatura que a gente trabalhou hoje. Cara, que viatura linda, Tenente Almeida sempre aí, ó, mandando nos mods. Trabalhando com a PRF, né, que atrai o Blazer da GRR. Viatura linda, linda, linda. Mod incrível feito pelo Tenente Almeida. Inclusive essa viatura tem lá no site dele, dá uma olhada. www.tenentealmeida.com. Os melhores mods do Brasil você encontra lá, fardamentos, viaturas. Tranquilidade? Então espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Deixa muito comentário, comenta pra mim de qual cidade que vocês estão assistindo. Se você está assistindo pelo celular, se você está assistindo pela televisão, e comenta aí GRR, beleza? De 0 a 10, qual a nota que vocês deram pro novo fardamento que a gente trouxe no canal hoje, beleza? De 0 a 10, coloca aí a nota do nosso novo fardamento. Muito obrigado, mais uma vez agradecer a todos vocês, os inscritos. Desejo a todo mundo uma ótima semana pra todo mundo, beleza? Fiquem com Deus. Às 18 horas tem mais uma gameplay pra vocês. Hoje tem um jogo de caminhão muito top às 18 horas. Queria contar com vocês aqui no canal. Demorou? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima gameplay. You are now in the presence of a... King.